Olá, estou de volta para te falar sobre as ocorrências policiais da cidade. Um adolescente de apenas 17 anos foi apreendido com uma bolsa cheia de drogas na tarde da última segunda-feira, no Alto de Olaria. Segundo o 11º Batalhão de Polícia Militar, ele foi flagrado na rua Cândido Pardal, em um ponto, segundo a polícia, já conhecido pela venda de entorpecentes. Os agentes do patrulhamento tático motorizado foram ao local por volta das 4h30 da tarde e encontraram com o rapaz 40 sacolés de cocaína e 30 tabletes de maconha. O menor foi levado à delegacia e autuado por tráfico. E olha só o que aconteceu na tarde da última terça. As rodas traseiras de um caminhão se soltaram. O fato aconteceu na RJ-130, a Friburgo Teresópolis, na altura do bairro Duas Pedras. Ninguém se feriu, mas fico alerta para ter bastante atenção no trânsito, hein? Fica a dica. Outras informações ao longo da nossa programação. Até já!